águas subterrâneas, um recurso estratégico para enfrentarmos a escassez hídrica. Para ficar todo mundo na mesma página, vamos primeiro definir o que é água subterrânea. Ela é toda a água que ocorre abaixo da superfície, preenchendo os poros das rochas sedimentares ou as fraturas, falhas e fissuras das rochas compactas. Sendo submetida às forças de adesão e gravidade, ela desempenha um papel essencial na manutenção da umidade do solo, do fluxo dos rios, lagos e brejos. As águas subterrâneas cumprem uma fase do ciclo hidrológico, pois após a precipitação, parte da água que atinge o solo infiltra e percola o subsolo em tempos variáveis e por diferentes fatores, seja pela litologia ou, no caso dos aquíferos livres, seja também pelo relevo. Essa água, na época de estiagem, irá sustentar o nível de base dos rios. Chegando aos rios, ela também evapora e segue em direção aos oceanos, aonde também ocorre a evaporação. Tanto as águas dos rios e lagos evaporadas, quanto as águas dos oceanos vão formar as nuvens, que atualmente nós chamamos de rios aéreos. Em locais onde há muita vegetação, como a Amazônia, por exemplo, tem uma grande contribuição para os rios aéreos, que vão transportar parte dessa água. Uma parte cai ali mesmo, mas parte dessa água vai ser precipitada em outros lugares do Brasil, inclusive no Sudeste, mas a gente vai falar disso mais tarde. E como a gente falou que a água subterrânea, toda a água que está no subsolo, nem toda a água que está no subsolo pode ser explorada por segurança. Tem uma parte da água mais superficial que embora ela, por definição, está no subsolo, é água subterrânea, ela é uma água que teve pouco tempo de filtração, pode ter contaminação. Então, na verdade, ela pode ser explorada quando ela está mesmo dentro do aquífero. E o que é um aquífero? Aquífero é uma formação geológica constituída por rochas permeáveis que armazena água em seus poros ou fraturas e também é capaz de transmitir essa água, ou seja, há uma comunicação ou entre os poros ou entre as fraturas que faz com que exista um fluxo. E como os aquíferos podem ser classificados? Os aquíferos podem ser classificados quanto à porosidade e quanto à superfície superior, ou seja, segundo a pressão da água. Quanto à porosidade, podemos classificar em três tipos de aquífero: o aquífero poroso ou sedimentar, que dá para ver aqui nesse desenho, que a água vai se acumular aqui nesses espaços vazios entre os grãos, que, por sinal, são intercomunicantes, então cumpre a definição de aquífero, que tem a capacidade de armazenar e transmitir a água. Na nossa região, nós temos dois exemplos desse tipo de aquífero. O sistema de aquífero Bauru, que é um aquífero sedimentar, livre, e o sistema de aquífero Guarani, que é um aquífero sedimentar confinado. Mais tarde a gente vai falar sobre essas duas divisões. Temos o aquífero fraturado ou fissural. Também observamos aqui nesse desenho as fraturas preenchidas por água. Algumas se intercomunicam e transmitem água, ou mesmo dessa profundidade mais baixa para essa, ocorre a transmissão de água, sim. O exemplo local desse aquífero é o aquífero Serra Geral. O aquífero Serra Geral ocorre abaixo do aquífero, do sistema de aquífero Bauru, aqui na região, e ele é constituído por basaltos. Se você passar nas estradas, algumas estradas da região, você vê aqueles basaltos bem pretos, ou se reparar aquela brita, que é a exploração do basalto, você vai ver, é nesse tipo de rocha que ocorre o Serra Geral aqui na região. E um terceiro tipo de aquífero é o aquífero kárstico. Ele não tem um exemplo local, ele ocorre em rochas carbonáticas, você vai encontrar geralmente
Você vai encontrar ele nas rochas, em dolomitos, em mármores, em calcários. O que ocorre é que a própria percolação de água durante a deposição vai dissolvendo as paredes do calcário e aumentando a dimensão do aquífero, isso durante a deposição. Aí nós temos aquíferos bem grandes e com capacidade também de transmissão, mas não necessariamente esse tipo de aquífero, ele costuma ter uma água mais pesada, com raras exceções, a água dele não é muito boa para algumas atividades industriais, por exemplo. Nem sempre potável, mas para atividades industriais é mais chato de usar esse aquífero. Se formos classificar os aquíferos quanto à pressão, nós teremos dois tipos de aquífero: o aquífero livre ou freático e o aquífero confinado. O aquífero livre ou freático, como pode ser observado, ele é constituído por uma formação geológica que é permeável e superficial, totalmente aflorante em toda a sua extensão e é limitado por uma base impermeável. A pressão no topo da zona saturada, que é essa daqui, está em equilíbrio com a pressão atmosférica. Então, o que controla, na verdade, o fluxo da água subterrânea nesse aquífero vai ser o relevo. Esse aquífero é bastante interessante economicamente, porque a perfuração para explorar a sua água é uma perfuração mais barata, tanto por conta das rochas apresentarem uma menor resistência à perfuração, como por conta da profundidade dos poços. No entanto, esse mesmo ponto favorável economicamente é uma fragilidade. Pelo fato dele ser totalmente aflorante e ser relativamente superficial, a capacidade de contaminação dele é maior, porque a água demora menos a chegar no aquífero, então ela vai ter um menor tempo de filtragem, e a água que cai aqui, ou qualquer contaminante que cai aqui, vai para o aquífero mesmo. Então nós temos que ter bastante cuidado com a zona de recarga e a proteção da zona de recarga desses aquíferos. Além disso, para nós utilizarmos essa água em um poço tubular, ele deve ter características que impeçam a intercomunicação dessa zona aqui, praticamente insaturada, até a zona saturada. Por que isso? Porque qualquer contaminante que esteja aqui e que demoraria bastante tempo filtrando para chegar aqui, se nós temos um poço, por exemplo, que não foi revestido, o que que acontece? O poço funciona como uma seringa que vai injetar tudo que está aqui em cima, aqui embaixo. Então, é um aquífero muito utilizado na nossa região, um aquífero barato de ser explorado, mas ele tem que ser explorado com cuidado. Agora, os aquíferos confinados ou artesianos. Como dá para ver aqui nessa figura, o aquífero confinado, ele está entre duas camadas impermeáveis. Então, ele é um aquífero mais protegido. A pressão da água no topo dessa zona aqui, ela vai ser maior que a pressão atmosférica. Nesse ponto, se perfurarmos um poço, a água vai ascender no poço além da zona aquífera. Então, você vai, por exemplo, pegar um poço aqui, ele vai passar por toda essa profundidade, passar pela camada impermeável, mas o nível estático dele, por causa da pressão, vai estar além dessa profundidade. Esse tipo de aquífero, ele está a profundidades maiores, por ele ser, ele não é totalmente confinado, geralmente tem uma pequena parte dele que é livre. Por exemplo, o aquífero Guarani, ele é totalmente confinado em nossa região, mas a área de recarga dele está ali em Ribeirão Preto. Em Ribeirão Preto, ele é muito mais frágil que aqui. Ele se comporta como um aquífero livre em Ribeirão Preto. Então,
ele tem maior capacidade de contaminação ali. Mas até a água da recarga ali de Ribeirão Preto chegar a essa profundidade é um bom tempo. Tanto que a gente diz que a recarga no aquífero Guarani, ela é ínfima. Se você analisar o tamanho desse aquífero, a extensão dele e a pequena extensão onde ele é aflorante, no Brasil vai ser em Ribeirão Preto, São Carlos, alguns lugares da região sul, mas bem poucos. Você vai ver que a contribuição da recarga dele é ínfima. Então a gente tem que ter muito cuidado com ele para explorar ele de forma segura e não da forma que é feita na mineração, porque quando você faz uma mineração, até mesmo para você fazer a documentação e planejar sua empresa, você tem um tempo de extinção da mineração. A gente tem que explorar o aquífero Guarani diferente do que se explora uma mineração. Ele não pode ser extinto. É bem bom a gente lembrar disso. As vantagens do uso da água subterrânea. Os investimentos para a captação da água subterrânea são mais baixos se comparados às águas superficiais. É só a gente ver. Quando o pessoal falar, vamos trazer água do Rio Grande, vai ser um investimento enorme, muito maior do que se você captar água aqui dos aquíferos que tem aqui. É, dispensam as construções de obras de barragens, adutoras, recalque e, na maior parte, de estações de tratamento. O prazo de execução da obra é menor. Nos aquíferos livres você perfura muito rápido. Nos aquíferos confinados, como o Guarani aqui na nossa região, você vai demorar um pouco mais. Mas concorda que você vai demorar bem menos do que construir uma grande adutora? Você tem um menor custo de manutenção e operação. A água, na maioria dos casos, já sai do poço com uma boa qualidade, então sem necessidade de um tratamento especial, apenas uma simples cloração e fluoretação, mas isso daqui só é atingido se o poço for perfurado corretamente. Se as pessoas perfurarem poços, que eu chamo poços de 1,99, sem a mínima proteção sanitária, sem revestimento, você não vai ter essa qualidade de água. E além disso, esse seu poço vai ser uma injeção de contaminação no aquífero. Os sistemas de abastecimento de água com poços são de operação simples. Utilizam mão de obra pouco especializada, viabilizando assim o abastecimento de água em pequenas vilas e povoados. É aquilo que a gente fala. A água subterrânea, principalmente na nossa região, ela está aonde está a comunidade. Se eu tenho uma pequena comunidade em um núcleo rural ou um condomínio rural, eu não preciso levar todo o encanamento até aquele local se eu perfurar um poço ali e fazer o abastecimento ali mesmo. Acaba ficando bem mais barato. O impacto ambiental gerado pelo poço é menor do que o de uma barragem. Aí eu volto a dizer, o impacto ambiental é menor se perfurarmos um poço seguindo as normas técnicas da ABNT. Tem a menor influência da sazonalidade, porque a gente usa, inclusive na estiagem que teve em 2014, aqui na região nós só não ficamos sem água por causa dos aquíferos. E justamente uma coisa que ajuda muito na preservação da água, ele não é suscetível à evaporação. Então, nos períodos secos, a água do aquífero não vai ser evaporada. E por que nós dizemos que a água subterrânea é um recurso estratégico? É estratégico porque a água contida em um aquífero foi acumulada durante muitos anos. Na verdade, por séculos e até milênios. Então, ela já é, por natureza, uma água de qualidade, a não ser que tenha algum elemento químico na própria rocha que transforma ela em não potável, mas até isso a gente consegue tratar. E ela pode ser acessada em grande quantidade.
mesmo em épocas de estiagens. Eu digo que ela pode ser acessada em grande quantidade, mas não é bom a gente acessar ela em grande quantidade, tá? Mesmo em época de estiagem. Inclusive, é ela que mantém o fluxo de base dos rios nestes períodos. Pelo fato dos aquíferos estarem protegidos da perda de água por evaporação, podemos e inclusive devemos investir em recarga artificial de aquífero para armazenamento. Muitos países já fazem isso e está na hora do Brasil começar a investir nisso também. E para concluir, eu quero que a gente tenha em mente que as mudanças climáticas, que são tão amplamente divulgadas, estão acontecendo. E temos que discutir seu enfrentamento, onde a água subterrânea será fundamental, pois períodos de estiagem aliados ao aumento de temperatura irão tornar a escassez hídrica superficial uma realidade. Os rios aéreos provindos da Amazônia já foram afetados pelo desmatamento. E já notamos mudança no regime de chuvas da região sudeste. Estamos cada vez utilizando mais a água subterrânea para compensar a nossa má gestão dos recursos hídricos superficiais. Quando definimos o recurso hídrico subterrâneo como um recurso estratégico, já incluímos a necessidade de planejamento e gestão de sua explotação. E temos que ter plena certeza que o recurso hídrico, e aqui eu digo recurso hídrico subterrâneo e recurso hídrico superficial, é um recurso finito. E, na verdade, nós temos que fazer a gestão dos dois integrada, porque, embora a gente divida recurso hídrico subterrâneo e recurso hídrico superficial, até mesmo por conta de uma diferença na dominialidade dos dois recursos, para gestão ambiental, nós temos que tratar como uma gestão integrada dos recursos hídricos, o que não quer dizer que a gente tenha que compensar a má gestão que a gente fez até agora dos recursos hídricos superficiais, fazendo a má gestão do recurso hídrico subterrâneo. O uso não pode ser uma substituição de medidas protetivas dos recursos hídricos superficiais. Caso não utilizemos com sabedoria esse recurso agora, seremos nós os exterminadores do futuro. Eu não sei se vocês assistiram um filme da década de 90, 80, O Exterminador do Futuro, que vinha alguém do futuro para exterminar a resistência humana, era um robô. No nosso caso, a gente não vai precisar de robô, não. Se a gente não tomar juízo, a gente sozinho vai exterminar toda a raça humana. Muito obrigada e espero que essa conversa tenha inspirado vocês a cair na realidade que, embora a gente tenha uma aparência de abundância de recurso hídrico subterrâneo para suprir o recurso hídrico superficial, isso não acontece.